frango não caiu bem, não. Esse frango não caiu bem, não. Ah, sentindo alguma coisa no estômago. Dois pedaços.
Para, Thor, dá um tempo.
Boa tarde. Boa tarde. Tranquilo? E ela fica confusão aqui na porra. A gente tem que desfazer na merda que ele faz. Bora FIFA, Daniel. Só tem um Murilo aí, não. Só tem um Murilo aí, só. Mais ninguém não. Pet tá online? Ih, tá o maluco mandando mensagem aqui, ó. Oi, oi, ô louco. Tá pedindo pro Daniel parar de ficar me matando. Para, pede o Daniel pra parar de ficar me matando. Ah, esse maluco aí que tu tá matando aí. Até sair sangue, ó. Vai morrer até sair sangue lá. Quando vocês for lá pro FIFA, vocês falam. Vocês estão no Fórmula 1, né? Ah, então vamos, Daniel. Vamos lá no FIFA. FIFA, passar raiva um pouquinho.